As dicas que eu daria para quem está aí se preparando para fazer a prova do Revalida de 2022. Se você pode, compre o curso TIPS Revalida. Ele é ótimo. Para mim, ele foi um direcionamento total nos meus estudos. Antes, eu não sabia fazer resumo. Eu fazia resumos enormes e até mesmo eu me perdia nos meus próprios resumos. O curso TIPS Revalida, ele te direciona nos temas, os que realmente caem no Revalida. Então é uma dica que eu dou, se você pode, compre o curso TIPS Revalida. Uma dica que eu dou para quem vai se preparar para o Revalida 2022, faça o curso do Rafael e siga as orientações dele. Tudo que ele diz, tudo que ele fala, os simulados que ele faz, cai na prova. Seu curso me ajudou muito, gostei dele. Graças a Deus que é um curso que a gente tem para a vida toda. Comprar um curso do doutor, que a gente tem fazendo propaganda, mas para mim deu muito certo em minha experiência, essa experiência de outros colegas, que para eles também deu certo. E aí, nesse curso, o TIPS Revalida tem tudo. Tem as aulas, bem resumidas mesmo. Tem os simulados. Depois, tem já as perguntas respondidas. Porque realmente não tinha cursos assim, desse jeito. Assim, que ensine o médico a olhar como vai aprovar na Revalida. Não tinha curso disso, não. Foi uma prova muito boa. Não é um bicho de sete cabeças, como todo mundo fala. A minha preparação toda foi em cima do TIPS Revalida, né? Através dele, eu consegui, digamos assim, direcionar meu estudo, porque eu estava muito perdida, né, no meu estudo. Eu não sabia, eu fazia resumos assim enormes, né? Então eu sabia que não ia dar tempo. Ele entrou na minha vida, eu falo, para eu mudar minha maneira de estudar. Por quê? Porque os outros cursos, eles não te direcionam para o Revalida, eles te direcionam para uma coisa muito ampla, tipo para residência, né? Então eu ficava muito atrapalhada, não vou mentir. Então foi quando eu resolvi comprar o teu curso e realmente eu comprei, inclusive eu indiquei para muitas pessoas, entendeu, o teu curso, porque ele é algo direcionado para o Revalida. Da dica que eu dou, se a pessoa estudar de acordo com o teu curso, a pessoa passa no Revalida. Mas eu acho que, olha, pela minha experiência, que já é bem ampla, um dos poucos cursos que eu tenho visto tão direito e tão metodologicamente bem estruturado. Eu só tenho que dar parabéns ao doutor. Para a prova 2021, eu comprei o curso TIPS Revalida. Eu gostei da forma de estudo de Rafael. Eu acho que é um curso muito focado nos temas mais prevalentes e o que você precisa aprender. Vídeos muito curtos, simulados. Eu acho que eu senti muito confiado e preparado para dar a prova 2021. Eu recomendo a todo mundo o curso TIPS Revalida. É um curso muito completo que vai preparar a você para a prova, seguindo as recomendações de Rafael. E eu resolvi fazer o TIPS Revalida. Ele é um curso muito bom, vai direto ao ponto e é focado no Revalida, né? Não é um curso especializado em residência. É o curso do Revalida mesmo. Até quem dá aula é o Rafael. Eu comprei no ano 2020, inclusive, o curso TIPS Revalida do Dr. Rafael. Ele me ajudou grandemente, pois eu estava realizando um estudo um pouco desorganizado e já através dele eu pude organizar-me bastante no estudo, assistia às aulas e depois realizava os simulados. E isso foi grandemente o que me ajudou. Agradeço grandemente ao Dr. Rafael por seu método de estudo que é espetacular. Recomendo a todo mundo, quem queira fazer a revalida do ano e ser aprovado, que acompanhe as lives, que compre o curso TIPS Revalida, que está ótimo e é um método super, super, super valioso. Este curso TIPS Revalida, a verdade, para mim foi a luz no final do caminho, porque eu não tinha o tempo para estudar tudo o que precisava para a prova. Mas nesse novo curso que eu estava fazendo do TIPS Revalida, era um curso organizado. Eu acredito que a melhor forma de estudar para começar bem é fazer o TIPS Revalida. Tem que fazer porque é uma ajuda, são dicas. Então, para mim foi ótimo dessa maneira e gostei muito desse método. Eu quero te agradecer, Rafael, porque o curso que eu fiz com você, eu acredito que foi um
investimento muito bom. Eu estou gostando do método e muito obrigada por seu curso, por seu método, por ajudar a muitas pessoas que estão logrando aprovar a prova do Revalida. E assim, de forma geral, eu recomendo, na verdade, quem for fazer a prova agora em 2022, comprar o curso do Dr. Rafael, porque o curso dele traz a experiência muito boa. Realmente, ele fala em lo que cai nas provas. Você não perde tempo em estudar outra coisa. Você estuda realmente cai nas provas. É muito bom mesmo. Eu tenho muito gratidão a ele, porque eu acho que assim, isso é sério, que Deus colocou na minha vida e eu consegui conhecer ele. Eu acho que eu estou passando por essa vez. Né? Vale a pena, muito vale a pena. O curso ele trocou meu jeito de estudar, porque é bem resumido e só sai o que você tem que estudar para o Revalida. A preparação na última prova, eu pude adquirir o seu curso TIPS Revalida. Foi um curso de muita valia, de muito ganho de conhecimento e principalmente de uma metodologia que eu acredito que leva à aprovação. Então, esse curso foi importante para mim por isso, por me dar essa forma de me guiar, essa forma de me direcionar. E com isso, o tempo ficou muito mais tranquilo. Eu terminei essa prova com uma hora antes, por ter esse método. Quanto foi em 2017 e 2020, eu estava sem foco já para poder fazer essa prova. Então, não me saí bem em nenhum desses dois anos. Porém, em 2020, o meu irmão, ele tinha feito a prova do Revalida e ele aprovou. E aí eu perguntei para ele como é que ele tinha aprovado, que metodologia que ele tinha usado. Aí ele falou, Karine, tem um curso que se chama TIPS Revalida. Eu fiz esse curso. E aí eu fui e também me inscrevi num curso do TIPS Revalida. Para mim, foi muito importante fazer esse curso do Rafael pela metodologia que ele usava, pela forma otimizada, um curso feito assim, exclusivamente para o Revalida. Você fazia, você se prepara para a prova do Revalida, o que deixa a gente com muito mais segurança. E comprei o curso dele, é muito bom, e foi que achei organizar, me organizei, e me preparei com o objetivo de passar essa prova. Em ele, eu vi um método de estudo muito bom para mim. Que, realmente, ele, em seu curso, nos dava o essencial, o que realmente os temas caem na prova e o que realmente uno precisava estudar para poder passar. Sem muita coisa, sem enrolar muito em outras coisas que não precisávamos saber em esse momento para passar a prova. Eu acredito que nisso consiste a principal diferença no curso do Rafael. O curso do Rafael, de uma maneira simples, clara, abarca tudo aquilo que a gente precisa para passar o Revalida sem dificuldades. Meu método de estudos atual mudou muito depois de ter conhecido o curso TICS Revalida, porque foi, na verdade, aquele divisor de águas que me ajudou a compreender e a entender que a gente precisa focar no conteúdo certo para aquele momento. Eu recomendaria sim TICS Revalida, porque TICS Revalida é um curso totalmente focado no que a gente precisa neste momento. Um conteúdo 100% focado na Revalida, um conteúdo que te permite afastar uma série de conteúdo um pouco pesado, né? E que neste momento a gente não precisa aprofundar. Eu comprei o TIPS Revalida, eu achei um dos melhores custos-benefícios de curso preparatório para o Revalida, na minha opinião, de preço e qualidade. Daí eu comprei o cursinho dele. Gente, foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Eu acho que eu fui aprovada foi graças a ele, né? Eu tô trabalhando no Mai Médicos e tenho muito pouco tempo para estudar. Daí eu comecei a estudar com os vídeos dele, né? Faço resumo e comecei a fazer todos os simulados dele. E eu acredito que foi isso que me ajudou a conseguir o aprovado no Revalida nesse ano. Que vale muito a pena conhecer ele e fazer o curso dele. É maravilhoso. Foi o que me ajudou mesmo para conseguir o aprovado na prova. Muito obrigado, Rafael. E aí, meus amiguinhos? Estamos escutando direitinho? Estamos escutando aí? Então, meu amiguinho, para você que é a primeira live, eu quero perguntar para você, o que é que você está fazendo que ainda não assistiu as outras lives? O que é que você está fazendo? Pelo amor de Deus. Essa é a nossa quinta live e nós estamos falando aqui sobre Revalida, como aplicando as coisas
que vão ajudar você a aprovar no Revalida. E minha tela aqui não está passando, não sei se para você está passando aí. Então, para quem não me conhece, meu nome é Rafael, sou médico formado na Universidade de Buenos Aires, na Argentina. E o objetivo dessa live é ensinar você a aprovar no Revalida estudando em apenas 5 semanas. Todos os eventos que a gente faz, esse é o nosso objetivo. Ensinar você a aprovar o mais rápido possível, com o menor esforço possível. Isso eu falo não só da minha experiência, mas da experiência de vários alunos que seguiram esse método e que aprovaram no Revalida. E aí você me pergunta agora, o que foi que você perdeu quando você não assistiu as outras lives? A live 1, 2, 3 e a 4. Nas lives anteriores nós falamos dos principais temas de cada uma das matérias, de clínica, cirurgia, tocoginecologia e pediatria. E hoje nós vamos falar de preventiva. Nós também falamos um pouquinho das técnicas que nós utilizamos e aplicamos essas técnicas em várias questões. Aqui tem o resumo de todos os métodos que nós utilizamos quando resolvemos as nossas questões. E hoje vamos falar do tema que mais apareceu de preventiva nos últimos 3 anos. Esse foi o tema que mais apareceu. De 2020 para cá, 2020, 21 e 22, esse foi o tema que mais apareceu de preventiva no Revalida. Mas esse tema é legal, o coronavírus é muito legal, porque além de questões de coronavírus em si, a gente também vai fazer questões de preventiva, de análise de gráfico, análise de situações. Então, eu achei legal esse tema para a gente fazer. E como sempre, antes de tudo, a gente vai falar uma aula de coronavírus, né? Primeiro, o COVID-19 é uma síndrome infecciosa causada pelo coronavírus SARS-CoV-2, né? Ela é denominada, como a gente falou, COVID-19. A taxa de mortalidade é de 3 a 7%. E os estágios, eu tenho o estágio de replicação, né, onde tem replicação viral e tem os sintomas leves que aparecem. Logo depois eu tenho uma fase de imunidade adaptativa, onde tem ativação da resposta imune, tem queda de títulos virais e aumento das citoquinas, e o paciente aí já altera o seu estado geral, certo? Qual é a clínica do coronavírus? Todo mundo sabe, né? Tá tudo novidade aí. O paciente tem febre, tosse, dispneia, pode ter sintomas inespecíficos, aí é muito característico da COVID, a anosmia e a ageusia, perda do olfato, perda do paladar, né? Anorexia, hiporexia, aí esses sintomas, eles são variados, né? O paciente pode ter dor abdominal, diarreia, vômitos, pode ter sudorese noturna, erupções cutâneas, isso daí tem vários tipos de coisas que podem acontecer no COVID. O mais comum é a febre, a tosse e a perda do olfato e do paladar. Isso é muito característico de COVID. Só que, cada vez mais, os quadros estão sendo variados, né? Tá surgindo novas cepas e essa sintomatologia, ela tá variando. Então, tem gente que tem problemas vasculares por COVID, tem gente, pessoas que têm infecção intestinal, tem todos os tipos de coisa. Inclusive, também, alterações sanguíneas e tudo, né? Definições sindrômicas. Então, o que é que a gente tem? A gente tem um resfriado comum, a síndrome gripal, que pode evoluir para um síndrome respiratório agudo grave, né? Que quando a gente tem esse síndrome respiratório agudo grave, a gente tem uma redução da saturação de oxigênio, o paciente pode apresentar até cianose, aumento da frequência respiratória, taquipneia maior do que 30, diminuição da amplitude dos pulsos e pode apresentar insuficiência respiratória com alteração do nível de consciência e pode apresentar essa febre alta e persistente. Isso é o síndrome respiratório agudo grave por COVID. É todo mundo que vai ter esse síndrome respiratório agudo grave? Não, não é todo mundo que vai ter, não. Mas a gente tem que sempre prestar atenção nas alterações características para saber se o paciente está indo bem ou indo mal aí nesse aspecto. Essa questão dos fatores de risco são um pouquinho, vamos dizer assim, controversos. A gente, no começo da infecção por COVID, né, da pandemia, a gente tinha os grupos de risco, mas foi visto que pacientes variados tinham apresentavam síndrome respiratório agudo grave, independente dos fatores de risco. Mas, de qualquer forma, se você tem predisposição a apresentar o síndrome respiratório agudo grave, essa predisposição que você já tem, ela se agrava através desses fatores de risco. Então, para pessoas idosas, do sexo masculino, que já apresentam doença pulmonar, renal, cardiovascular, cerebrovascular, então tem comorbidades já associadas que essas pessoas têm maior risco. Fibrose cística, neoplasias, infecção por HIV, que são imunocomprometidos, né? O uso de imunossupressores, anemia falciforme, talassemia, diabetes, síndrome de Down, são comorbidades que fazem com que a pessoa ela tenha maior gravidade, maior chance de apresentar sintomas graves por COVID, certo?
Mas, como eu disse para vocês, às vezes não é possível saber. Tem algumas coisas que são escondidas no nosso corpo e que a gente não sabe. Sinais de gravidade, quando a saturação de oxigênio ela já está abaixo de 90 e a frequência respiratória ela está aumentada, certo? Aí depende da idade. Maior do que 5 anos, é maior do que 30, né? Em condições respiratórias. Menor do que 2 meses, maior ou igual a 60. De 2 a 11 meses, maior ou igual a 50. E de 1 a 5 meses, maior ou igual a 40, certo? E sinais de desconforto respiratório agudo. É isso que apresenta o paciente que tem alteração grave por COVID. Tem um quadro clínico característico de alteração que acontece em crianças, que é a síndrome inflamatória multissistêmica por COVID. Essa síndrome ela é bem legal, porque ela... Bem legal, ó. Isso aí foi terrível que eu falei agora. Ela é bem interessante, porque ela acontece em pacientes crianças e adolescentes, e ela se assemelha muito ao Kawasaki, né? Tem os sintomas iguaizinhos ao Kawasaki. Febre de 4 a 6 dias, conjuntivite, adenopatia cervical, exantema, alterações das mucosas, então fissura nos lábios, edema nas mãos e pés, descamação também nas mãos e pés, rebaixamento da consciência, náuseas e vômitos, diarreia, dor abdominal, né? Tosse, dispneia, sintomas respiratórios. É igualzinho ao Kawasaki. Pode apresentar alguns dos sintomas ou todos os sintomas de Kawasaki. E o tratamento é exatamente igual, imunoglobulina, vou internar o paciente, né? Mesma coisa, dá aspirina para evitar a inflamação do coração, né? Então, é igualzinho ao Kawasaki. A gente vai até fazer uma questão sobre isso aqui na prova, certo? E o diagnóstico a gente faz, a gente vê quais são os casos que são possíveis. São aquelas pessoas que têm febre ou sintomas de vias aéreas superiores, mais uma história de ter um contato recente com uma pessoa que teve COVID, certo? Ou então uma viagem ou uma residência suspeita, certo? Uma viagem suspeita, uma residência em algum local suspeito. Essa é a pessoa que tem possibilidade. Você não vai pensar em COVID em pessoas que não têm contatos sintomáticos ou fizeram alguma viagem ou tem mora em locais suspeitos, né? Então a gente pensa, essa é a possibilidade. Através da possibilidade, a gente pode pedir laboratórios. Então, eu posso pedir um PCR em tempo real, posso pedir um teste rápido, que é um antígeno, vai buscar um antígeno, ou a sorologia. São os testes que nós temos disponíveis aí no mercado. Além desses testes aqui para diagnóstico rápido, nós temos também outros testes para ver as alterações multissistêmicas que o COVID causa. Por exemplo, uma gasometria arterial, né? Um hemograma, coagulograma, função renal, função hepática, LDH, CPK, PCR... Né? São possíveis exames que nós podemos pedir para ver aí alterações. Rafael, o raio-x de tórax eu posso pedir? Sim, você pode até pedir, mas geralmente a gente não vê nada no raio-x de tórax, não. A gente vê na tomografia computadorizada. Esse sim é o exame bom para a gente ver se tem vidro fosco. Raio-x de tórax não vê nada, não. Agora a tomografia já vê. O que, que a gente vê no laboratório? Quais são os resultados que a gente pode encontrar? Eu posso encontrar no hemograma leucopenia com linfopenia. Isso é característico. Aumento das transaminases do LDH, né? Aumento da creatinina e aumento da troponina. Aumento do PCR, da ferritina, do dímero D. Aumento da CPK. São todas alterações laboratoriais que nós podemos encontrar. Principalmente em pacientes que estão mais graves, né? Então, veja, tudo isso aqui é muito inespecífico, se você for olhar, né? Mas são sinais característicos da síndrome que a gente busca. Então, se você encontrar, é mais uma coisa que corrobora com o seu diagnóstico. A tomografia normal, ela não exclui o diagnóstico de COVID. Se o paciente tiver a tomografia normal, não vai deixar de ser COVID. E a partir do 12º dia de sintomas, já começa a apresentar vidro fosco, certo? E aí, depois, ele vai apresentar áreas de consolidação. Então, começa com vidro fosco e depois vai apresentar áreas de consolidação. Quais são os critérios diagnósticos, então? Os critérios diagnósticos. Quais são os casos suspeitos? Paciente que é viajante, que apresenta febre, sintoma respiratório e tem uma viagem suspeita. Isso é um caso suspeito. Outro caso suspeito. Paciente que tem febre, sintoma respiratório e tem um contato com suspeita de COVID. Essas são as duas possibilidades de casos suspeitos. Então, isso aqui é um caso suspeito para COVID, certo? Que necessita de confirmação. Qual é o caso provável? É aquele que tem contato domiciliar. Ele tem febre, tem um contato domiciliar com COVID e apresenta sintomas respiratórios. Esse aí é um caso provável, certo?
ele não é um caso confirmado, ele é um caso provável. Se uma pessoa tem um familiar que está com Covid confirmado e você começa a apresentar sintomas respiratórios, então você é um caso provável de Covid também, certo? Agora, qual é o caso confirmado? É aquele que tem o laboratório positivo, certo? Tem febre ou sintomas respiratórios nos últimos 14 dias com contato confirmado para Covid, que não pode receber o teste de laboratório. Então, ou ele tem o teste de laboratório PCR, sorologia, teste rápido positivos, com contato, né? Ele tem positivo. Ou ele não pode fazer, tem o contato positivo e já está aí há muitos dias de sintomas. Então, esses são os que a gente diz que são casos confirmados. Critérios diagnósticos para os casos confirmados. Então, síndrome gripal ou síndrome respiratória aguda grave com anosmia ou ageusia. A gente já vai dizer que isso aqui é um caso de Covid, tá? Se tiver síndrome gripal com anosmia, ageusia ou síndrome respiratória aguda grave com anosmia e ageusia, já dou o diagnóstico de Covid empírico. Se é síndrome gripal ou síndrome respiratória aguda grave com teste de positivo para Covid, também é um caso confirmado. Se é síndrome gripal ou síndrome respiratória aguda grave com teste com contato positivo para Covid nos últimos 14 dias, certo? Paciente sintomático que apresenta contato positivo, então ele tem um contato dele que é positivo para Covid nos últimos 14 dias, então a gente já vai diagnosticar, vai dizer que é um caso confirmado, certo? Se o paciente tem síndrome gripal ou síndrome respiratória aguda grave e tem alterações do TC, por exemplo, vidro fosco, condensações depois do vidro fosco, então a gente também vai dizer que é um caso confirmado. Então, o que é que confirma o teste? Tomografia computadorizada, o teste positivo, 14 dias de contato com síndrome respiratória aguda grave e o paciente que apresenta os sintomas gripais associado à anosmia e à ageusia. Esses são aqueles que a gente vai confirmar como Covid. Agora, isso aqui é uma atualização da questão do isolamento, certo? Vamos falar aí um pouquinho do isolamento por Covid. Então, tempo de isolamento, certo? Saiu novinho agora, isso aqui é bem recente. Certo? 5 dias sem sintomas. Ele apresenta 5 dias sem sintomas. Então, ao 5º dia completo, se o caso estiver sem sintomas respiratórios e sem febre, sem uso de medicamentos antitérmicos, há pelo menos 24 horas, o que é que eu faço? Vou testar. Faço o teste, certo? RT-PCR para Covid ou o teste de antígeno. Se o resultado for não reagente, o que é que eu faço? Suspender o isolamento após 5 dias completos e manter as medidas adicionais até o 10º dia completo do início dos sintomas. Então, eu mantenho somente medidas adicionais, mas esse paciente, ele não precisa ficar em isolamento. Entendeu aí como é? Paciente 5 dias assintomático, fez aí o teste de Covid no 5º dia e já está pelo menos 24 horas sem medicações antitérmicas, paciente deu o teste de Covid não reagente, aí ele sai do isolamento. Se der o teste de Covid não reagente no 5º dia, ele sai do isolamento. Agora, se der reagente no teste de Covid, aí eu vou manter isolamento até o 10º dia completo do início dos sintomas, certo? Então, não reagente no 5º dia, pode sair do isolamento, mantém somente aí as medidas adicionais até o 10º dia, mas já sai do isolamento. Se for reagente, o teste de Covid, ele fica 10 dias de isolamento. Ok. 7 dias sem sintomas. 7 dias direto sem sintomas e pelo menos 24 horas sem medicação. Não é necessário testar para suspender o isolamento. Já de cara, já suspende o isolamento, certo? Depois de 7 dias completos e mantém as medidas adicionais por 10 dias, certo? 7 dias sem sintomas, com pelo menos 24 horas sem o uso de medicações, já pode de cara suspender o isolamento, certo? Se passa 7 dias sem sintomas, já suspende de cara o isolamento. Só passa até o 10º dia com as medidas adicionais. 10 dias sem sintomas, certo? Ao 10º dia completo, se o caso estiver sem sintomas respiratórios, sem febre, sem uso de medicamentos pelo menos há 24 horas, não é necessário testar para suspender o isolamento.
suspende o isolamento no 10º dia e mantém as medidas de prevenção e controle nos casos aí que a gente vai dar uma olhadinha, certo? Aí eu tenho aqui a referência importante para que a gente possa ver. Então, quais são as medidas adicionais? Deixa eu colocar aqui para a gente ver essas medidas adicionais aí. Aqui, ó. Medidas adicionais a serem adotadas até o 10º dia completo do início dos sintomas, certo? Nos casos de término de isolamento e a partir do 5º dia. Ó, usar máscara bem ajustada ao rosto, certo? Principalmente, preferencialmente cirúrgica ou aquelas máscaras N95, né? Em casa ou em público, certo? Usar máscara em casa ou em público. Evitar o contato com pessoas imunocomprometidas que apresentem fatores de risco para agravamento do Covid. Não frequentar locais onde não possa ser usado máscara durante todo o tempo, como restaurantes e bares, então proibido de frequentar esses locais públicos que não utilizem máscara. E não viajar durante o período de isolamento, certo? No caso de interromper o isolamento no 10º dia, orientar a fazer o RT-PCR e só viajar se o resultado for não reagente. Então, se for viajar, se não for viajar, não precisa fazer o teste. Mas se for viajar, o aconselhável é fazer o teste. Então, não buscar lugares que não pode usar máscara, que podem, restaurantes, por exemplo, onde você tira a máscara, tem que ficar com a máscara em casa e a máscara nos locais públicos. Essa é a recomendação aí até o 10º dia, certo? Entendeu aí? Agora, após o término do período de isolamento e das medidas adicionais descritas acima, reforça a importância da continuidade da vacinação contra o Covid de acordo com o Plano Nacional. Higienização das mãos, uso de álcool, certo? Limpeza, desinfecção de ambientes, tudo isso aí é aconselhável ainda continuar, certo? Então, essas são as recomendações até o 10º dia, ok? Beleza, então falamos de isolamento. Você entendeu aí? 5 dias, não tem nenhum sintoma, tá? 24 horas sem usar medicação, faça o teste de Covid. Se der não reagente, suspendo o isolamento e utilizo máscara até o 10º dia. Se der reagente, aí não, fica em isolamento até o 10º dia. 7 dias sem sintomas, não tem febre, não tem nada e já está 24 horas sem, pelo menos 24 horas sem usar a medicação, suspende de cara sem a necessidade de fazer o teste do RT-PCR ou qualquer teste para Covid. Passa até o 10º dia com as medidas adicionais. E 10 dias já, de cara já suspende logo tudo. Só fica só com essas medidas, assim, de lavar as mãos e tal. Só isso daí. Ok? É isso, isolamento, a questão mais atual. Tratamento para o Covid. Casos leves, o que, é que a gente faz? Então, não tem sinais de gravidade, não tem complicações, não tem nada. O tratamento não farmacológico é repouso, alimentação adequada. E o farmacológico, analgésicos e antitérmicos, certo? Isolamento, segundo aquilo que a gente viu. E vou notificar o caso aí de leve também, se notifica o caso. Nos casos graves, interna paciente, internação hospitalar, isolamento respiratório, e se a saturação de oxigênio estiver menor a 95, aí pode ser que seja necessário a ventilação não invasiva, intubação orotraqueal, ventilação mecânica invasiva. Então vai se perceber aí o que vai se utilizar. Pergunta, depois de o paciente, depois de quantos dias de intubação a gente retira, né? A literatura diz que depois dos 14 dias pode tentar extubar o paciente, certo? Depois de 14 dias. Hidratação venosa, se o paciente tiver instabilidade hemodinâmica, até o uso de drogas vasoativas, é a mesma coisa de qualquer internação. Então, paciente internado, a gente faz isso para todo mundo. Não é só para o paciente que tem Covid. Corticoides podem ser utilizados, oxigenoterapia, anticoagulação e notificar o caso aí como grave. A questão dos antivirais. Beleza, antivirais. Tem antivirais que existem, mas não estão disponíveis no Brasil. E anticorpos monoclonais também podem ser utilizados, em alguns casos aí específicos. Mas aí é a critério do especialista, certo? Então, é isso. Medidas preventivas, uso de máscara cirúrgica, cobrir sempre o nariz e a boca, quando também ao espirrar e ao tossir, não compartilhar objetos de uso pessoal, fazer higiene das mãos com álcool, água e sabão, álcool 70, isolamento nos casos suspeitos, distância de 1 metro, 1,5 metro e vacinação. Rafael, quantas doses? Geralmente, o mínimo indicado são 2 doses, podem ser dadas mais doses em pacientes imunocomprometidos, idosos e aí crianças também, então depende, né? Depende da idade.
Caso de gestantes, certo? Gestante, se tiver casos graves, com saturação baixa, e de imediato já começar oxigenoterapia, internação, monitorização contínua, certo? Do mesmo jeito de casos graves de forma geral. É, já de cara nas pacientes aí, elas devem ser vacinadas e tratadas com fosfato de oseltamivir, porque pode ter também casos de influenza associados, certo? Independente de sinais de agravamento, é recomendado passar o oseltamivir para as pacientes puérperas e gestantes. Se tiver elevação da temperatura, utiliza antitérmico, certo? E a melhor escolha é o paracetamol para gestantes. Está contraindicado o contato pele a pele com o bebê, né, no caso do parto, e o aleitamento materno não está contraindicado, pode ser feito. Agora, sempre manter as medidas de higiene, lavar as mãos, limpar a região da mama, usar o álcool em gel, usar a máscara, né? Tudo isso daí. Certo? Se tiver na UTI, aí deve-se extrair o leite e ofertar ao recém-nascido. Não deve ser feito o aleitamento direto, mas se extrai o leite e dá ao recém-nascido. Essa daí eu fiz um pouquinho mais rápido, né? Falei das coisas que a gente tinha para falar um pouquinho mais rápido para o caso de a gente não travar aqui o nosso vídeo, tá certo? Como eu falei para vocês, eu tô com a internet 4G do meu celular, então pode ser que trave. Então hoje a gente está fazendo ainda mais rápido. Estamos aí fazendo rápido demais essa aula. Mas essa live vai ficar gravada aqui para você assistir depois. Então, qualquer momento aqui, você pode assistir sem problema. Deixa eu só atualizar aqui a página, que já deu mais um engasgue aqui, e aí a imagem ficou travada aqui para mim. Só atualizar aqui no computador para a gente visualizar as questões agora. Vamos fazer agora as questões de Covid, certo? Mas me conte, tá tudo certinho aí? Você está vendo direitinho? A imagem deve estar um pouquinho ruim, mas você está vendo, dá para ver tudo direitinho? E aí, como é que está aí para você? Está vendo certinho? E aí, me conte, eu quero ler aqui nos comentários. Diga-me aí, até agora, eu falei um pouquinho rápido, né? Estou com medo da minha internet ela acabar, então eu tive que fazer mais rápido do que o habitual, certo? Me perdoe, mas qualquer coisa, se eu falei muito rápido alguma coisa, hoje me perdoa, tá certo? Tenta voltar na live, porque eu estou fazendo rápido, porque daqui a pouco eu fico sem internet. Aí eu não vou conseguir terminar. Então a gente já está aqui nas questões. Quantas questões a gente conseguir fazer já está de bom tamanho. Vamos lá fazer as questões agora. Questão 1 diz assim: uma mulher com 20 anos de idade chega ao pronto-socorro com queixo de dor em fossa ilíaca direita e relata febre iniciada há 24 horas. O cirurgião de plantão fez o diagnóstico de apendicite aguda e indicou cirurgia para a paciente. Seguindo rotina hospitalar, foi colhido suave para teste de Covid por RT-PCR, mesmo com a paciente assintomática, cujo resultado será obtido entre 48 e 72 horas. Veja como era no começo da pandemia. Só tinha o resultado do teste com 48 a 72 horas, o resultado do RT-PCR. Entre os procedimentos descritos a seguir, os mais indicados em relação ao acesso cirúrgico e à proteção da equipe cirúrgica quanto ao contágio de Covid-19 durante o ato operatório são. Então, demorava muito o resultado. Então, aí ele pergunta, eu não tenho resultado, o que é que a gente faz para a proteção da equipe? Vamos ver aqui. Letra A. Cirurgia adiada até a obtenção do RT-PCR. Aí não, né? Não posso esperar 72 horas para fazer a apendicectomia. Letra A está errada, né? E aqui, o que é que diz mais? A ser feita somente por via aberta. Não, pode ser feita em duas, né? Pode ser aberta ou laparoscópica. Não contraindica, não. Letra A está errada. Letra B. Cirurgia adiada até a obtenção do resultado do RT-PCR a ser feita por via laparoscópica ou aberta, com equipe cirúrgica utilizando os seguintes equipamentos de proteção individual. Em caso de resultado negativo do exame, máscara cirúrgica, luvas estéreis, gorro e avental impermeável. Veja que ele fala para adiar até o resultado do RT-PCR, está errado, né? E está faltando também materiais aqui. Então, letra B está errado também. Letra C. Cirurgia de emergência. Aí está certo, tem que ser feito, né? Ou via laparoscópica ou aberta, está certo. Com a equipe cirúrgica utilizando os seguintes equipamentos de proteção individual. Máscara N95, protetor facial, luvas estéreis, gorro e avental impermeável. Está certo, né? Perfeito. Maravilhoso, né?
que está... A letra D diz que cirurgia de emergência somente por via aberta, não está errado, né? Pode ser as duas vias. Então, a resposta é letra C. Fácilzinho. Questão 2. Diz assim. Uma gestante com 24 anos de idade, primigesta de 28 semanas, em segmento pré-natal na unidade básica de saúde, comparece a uma consulta eventual, relatando início a 5 dias de tosse, febre de 38 graus, inapetência e perda de 1 quilo. Foi coletado material de nasofaringe por suábides com SARS-CoV-2 detectado em teste molecular. A paciente trabalha como balconista de shopping center. Para essa paciente, segundo orientações do Ministério da Saúde, deve-se. Então, ela está gestante, né? 28 semanas. Qual é a recomendação, já que deu positivo para o COVID? Vamos ver. Letra A. Fornecer atestado médico até o fim do período de isolamento recomendado. Tá certo? Certíssimo. O que é que eu vou fazer? Eu vou fornecer o atestado até o final do isolamento. Perfeito. Letra A. Né? Letra B. Interromper seus procedimentos eletivos na rotina de atendimento na unidade básica, está errado. Não precisa interromper, não. Letra C. Agendar nova consulta presencial porque a infecção está associada ao risco maior de gravidade em gestantes. Não precisa agendar uma nova consulta por isso, né? Pelo contrário, letra C está errada. Letra D. Evitar o uso de antitérmicos. Evitar não. Tem que usar, né? Paracetamol recomendado. Questão 3. O quadro a seguir apresenta os dados sobre a mortalidade nas capitais brasileiras por Covid-19 e a população que vive com menos de 5,5 dólares por dia, faixa que define a linha de pobreza segundo o Banco Mundial. Vamos ver aqui. Está aqui o nosso gráfico emblemático. E o que a gente consegue perceber aqui nesse gráfico? Vamos ver aqui. Primeiro vamos ver as alternativas e ver o que é que eles dizem, né? Vamos ver aqui as alternativas e depois a gente olha o gráfico depois das alternativas. Letra A. As capitais com maiores taxas de mortalidade por Covid possuem maior população estimada, indicando maior concentração demográfica e, portanto, maior risco de contágio. Vamos ver se é verdade. Então, se isso for verdade, locais que têm maior população vão ter maior mortalidade, não é verdade? Maior percentual de mortalidade. Então, vamos ver aqui. Vamos comparar uma mortalidade bem alta. Vamos pegar aqui, ó. Essa aqui tem uma mortalidade bem alta, né? 39,15 a proporção, né? Isso aqui é bem alto, que é Macapá. Macapá tem quanto Macapá? Macapá tem uma população estimada de 503.327, certo? Vamos o que mais? Agora vamos pegar uma com uma população muito grande, vamos lá. Esse aqui deu 39, né? Vamos pegar agora uma com uma população bem grande. Olha aqui, ó. Peraí, aqui. Cadê? Esse. São Paulo. 12.252.023 pessoas. Tem 12,62. Veja a diferença. 39, né? 39,15 e 12,62. A população de São Paulo é muito maior e tem uma taxa de mortalidade, o percentual de pessoas. A mortalidade em São Paulo, a taxa de proporção aqui. Estou falando tudo errado aqui. Viagem, estava olhando errado. Tem que olhar aqui. A mortalidade. Vamos de novo. Então, vamos pegar uma mortalidade alta aqui. Deixa eu ver aqui. Essa aqui é alta. Um lugar pequeno com uma mortalidade alta. Deixa eu ver aqui. Aqui tem... Esse aqui também, né? 1.492.745. A mortalidade foi 63,8. Certo? 63,8, né? De mortalidade. Agora, vamos ver um lugar com muita população. São Paulo, por exemplo. 26,4. Se a letra A fosse verdade, São Paulo era para ter maior índice, né? Porque a população é umas 8, 9 vezes maior do que de Belém. Então, não, a letra A está errada, né? Letra A não pode ser, porque não cumpre aí o que está sendo dito. Se fosse verdade, então os lugares com maior população deveriam ter maior mortalidade. E não é verdade. Letra A está errada. Letra B. Não há associação entre a mortalidade por Covid e a taxa de população mais pobre, pois a ocorrência da morte pela doença se relaciona à idade e à presença de comorbidades. Tem relação do Covid com a pobreza da população? Vamos ver aqui. Ó. Vamos ver. Percentual de pobreza muito grande. Vamos procurar um percentual de pobreza muito grande. Aquele que a gente estava vendo, né? 39,15. A mortalidade
é 17,3. Agora vamos ver outro aqui. 31,41. A mortalidade, 45,1. Agora, para ficar mais fidedigno, vamos procurar populações, certo? Parecidas, né? Um número de pessoas parecidas para que a gente possa comparar. Então, vamos pegar esse aqui, ó. Porto Alegre e Belém, tá certo? Porto Alegre. Cadê Porto Alegre? Porto Alegre tem 10,02 de percentual. A mortalidade foi 3,6. Desculpa, estou olhando errado. Aqui. Mortalidade foi 1,8. 10,2, a mortalidade 1,8, com 1 milhão e 400 mil pessoas. Já aqui, o percentual de pessoas pobres, 27,5, a mortalidade foi bem maior e a população é muito parecida. Então, a gente comparou dois lugares com a população parecida e, realmente, o lugar que tem maior taxa de pessoas pobres tem a maior mortalidade. Vamos ver aqui, agora, outro lugar que seja parecido também, 1 milhão e 400 mil. Por aqui, 1 milhão e 400 mil, ou perto disso. Aqui, ó, 1 milhão 516 mil 113. Teve uma taxa de pessoas pobres pequena e a mortalidade foi pequena. Então, se eu comparar populações parecidas e ver a taxa de pessoas pobres, eu vou ver que quanto maior, mais pessoas pobres, maior foi a mortalidade. Se eu comparar, observando, logicamente, populações iguais, né? O mesmo tamanho da população. Aí eu vou ver que sai mais ou menos isso. Então, ele disse aqui que não tem relação, não há associação entre a mortalidade por Covid e a taxa de população mais pobre. Está errado. Se a gente observar locais que tenham a mesma quantidade de população, a gente vai ver que quanto mais pessoas pobres, maior foi a mortalidade. Então, a letra B está errada. Letra C. A grande diferença na mortalidade por Covid sendo mais elevada, onde é maior a proporção de pessoas mais pobres, o que reforça a determinação social da saúde. Letra C está certo. Se eu comparar duas populações parecidas, o local que tem mais pessoas pobres, maior percentual de pobres, tem maior mortalidade nesse gráfico. Então, letra C está certo. Letra D. As capitais com maiores taxas de mortalidade por Covid apresentam menores proporções de pessoas com rendimento familiar abaixo da linha da pobreza. Aqui está errado. Letra D está equivocada, né? Então, a resposta é letra C. 4. Diz assim. Um pré-escolar com 4 anos de idade foi diagnosticado com Covid-19 há 30 dias. Sem complicações na época. Há 5 dias, tem tido febre diária de 38 a 40 graus persistente. No segundo dia de febre, apresentou língua em framboesa, linfadenite cervical no lateral, tendo recebido, na ocasião, dose única de penicilina benzatina. Hoje, quinto dia, é atendido no pronto-socorro com persistência da febre. Ao exame físico, encontra-se clinicamente hidratado, com hiperemia conjuntival bilateral, não purulenta, exantema, escarlatiforme, edemas em mãos e pés. Em face desse quadro clínico, o exame complementar e o tratamento de quais são respectivamente. Veja que ele, aqui, ó, é um pré-escolar de 4 anos que foi diagnosticado com Covid e tem um quadro que é igualzinho ao quê? Igualzinho ao Kawasaki, não é não? Então, isso aqui é um síndrome inflamatório multissistêmico por Covid. É isso aí. Veja que ele tem febre persistente, língua framboesa, linfadenite cervical, ele tem conjuntivite bilateral, exantema escarlatiforme, edema de mãos e pés. Tudo isso parece muito com Kawasaki. Como é que eu trato Kawasaki? Eu dou imunoglobulina e AS. Então, letra A, sorologia para Epstein-Barr. Por que eu vou fazer sorologia para Epstein-Barr? Não é Epstein-Barr, é Covid. Letra B, ecocardiograma. Aplicação de gama globulina via endovenosa. Exatamente, a mesma coisa que a gente faz no Kawasaki. Resposta, letra B de bola, meu amiguinho. Letra B de bola. Fácil demais. Letra C. IgG e IgM para sarampo? Não, isso não é sarampo. Letra D. Reação em cadeia de polimerase para espiroquetas? Doxiciclina por via oral. Não tem nada de espiroqueta aí de conversa, essa doidice. Então, resposta é letra B, né? É a mesma coisa que a gente faz no Kawasaki. Questão 5. Paciente de 50 anos de idade, masculino obeso, diabético, hipertenso, procura hospital de pronto-socorro com queixa de dispneia aos pequenos esforços há 4 dias. Tosse não produtiva, febre não mensurada, refere anosmia e ageusia. Ao exame, paciente em mau estado geral, taquidispneico, taquicárdico, tossindo com tiragem intercostal e supraesternal. Submetido à tomografia de tórax de urgência, demonstrando mais de 70% de imagens em vidro fosco. Tem alguma dúvida que isso aí é Covid?
Eu acho que não tem não, né? Saturação de 60% em área ambiente. O médico assistente optou por internação hospitalar de urgência e submetendo a intubação orotraqueal. Na mesma data de internação, duas tentativas de extubação sem sucesso após 2 dias de intubação. Com base nas informações fornecidas, qual o momento para indicar a traqueostomia para esse paciente? Então, como a gente falou, a traqueostomia ela é indicada a partir de 14 dias. Então, a traqueostomia é indicada a partir do 14º dia. Vamos ver as respostas. Após 2 tentativas de extubação? Não. Letra B. Após 10 dias de internação? Não. Letra C. Após 7 dias de internação? Não. Letra D. Após 2 dias de intubação? Não. Cadê os 14 dias? Não está escrito aí 14 dias. Então eu faço a traqueostomia após 14 dias. Não tem resposta. Não tem resposta. E como não tem resposta, por isso que ela foi anulada. Agora, e aí? Qual é que você marca? A que for mais perto, né? Qual é a mais perto? É 10 dias. Eu marcaria essa. Esse foi dado como gabarito e depois foi anulado, porque a resposta certa são 14 dias. Então, paciente intubado, após 14 dias de intubação, você vai tentar fazer aí, indicar uma traqueostomia, tá certo? Então, resposta, mais ou menos, né, a mais perto do número é a letra B. Mas foi anulada essa questão, porque o certo é 14 dias. Certo aí? As indicações de traqueostomia são similares àquelas com pacientes que tenham COVID-19. Pacientes com COVID-19 frequentemente permanecem por períodos mais prolongados. A traqueostomia pode ser considerada a partir da 3ª semana, a partir de 14 dias. Certo? Né? Então, passou 2 semanas, na 3ª semana você faz, a partir de 14 dias. Diretrizes aí do Ministério da Saúde, né? Tratamento hospitalar para paciente com COVID, página 16, da Conitec aqui, né? Diretrizes brasileiras aí. Então, é isso aí. A partir da 3ª semana, então, a partir de 14 dias. Depois de 14 dias, na verdade, né? Questão 6. Atuando como médico da equipe de estratégia da saúde da família durante a pandemia de COVID-19, e seguindo o protocolo de manejo clínico do coronavírus, na atenção primária à saúde, publicado pelo Ministério da Saúde, adotou-se o Fast Track para a síndrome gripal, sendo este um período derivado de protocolo de triagem em emergências. Com relação a esse protocolo, o médico... Com relação a esse protocolo. Então, o que é o Fast Track? Fast Track é isso aqui, ó. Isso é o Fast Track. É uma ferramenta metodológica, certo? Que serve para otimizar o tempo. Aí... Cada um tem o seu. Olha, a recepcionista tem um fast track dele. O técnico de enfermagem tem também. O enfermeiro, enfermeira também tem. E o médico também tem. Cada um tem o seu fast track. Como é que é o manejo aqui? É assim. Vamos imaginar. O paciente chega lá na recepção, aí ele pergunta aqui. Queixa de sintomas respiratórios, tosse, dor de garganta, desconforto respiratório, com ou sem febre? Sim. Aí ele vai passar para o outro. Chega no outro, vai ser avaliado pelo técnico ou pelo enfermeiro, avaliado, apresenta alterações características, é grave, passa para o médico. Então, é assim, certo? É um fluxo que tem a prioridade os pacientes que apresentam sintomas característicos. Então, isso aqui é o Fast Track, certo? Então, falando do Fast Track, vamos ver as alternativas agora. Letra A. O médico deve classificar a gravidade e verificar condições clínicas de risco que indicam encaminhamento do paciente para centros de referência, atenção especializada. Tá certo? Perfeito. É exatamente isso que acontece. O cara vai avaliar a gravidade do caso, o médico avalia e encaminha para centro especializado se houver necessidade. Então, letra A é o correto já de cara. Letra B. Deve ser adotado por unidades básicas de saúde ou unidades de pronto atendimento. Então, ele é mais utilizado nas unidades básicas de saúde do que nas UPAs, né? Então, usado nas unidades básicas de saúde. Mas não tem problema, pode ser utilizado na UPA também. Que são referências para atendimento de sintomas respiratórios, com o objetivo de avaliar a indicação de internação em terapia ou de intensiva. Aí está errado, né? O objetivo do Fast Track é ter um fluxograma para avaliar se os pacientes estão graves ou não, encaminhar para o serviço de referência. Esse é o objetivo, como diz a letra A. Letra B está errado, porque diz que é só para encaminhar para internação da terapia intensiva. Está errado. Letra C. Ele substitui o protocolo Manchester, devendo ser utilizado no acolhimento pelos profissionais de enfermagem, a fim de definir acesso do paciente à unidade básica de saúde ou encaminhamento para a unidade de pronto atendimento. Tem nada a ver, né? Ele é feito nas unidades básicas de saúde para encaminhar o paciente para serviços especializados ou não.
Então, saber se ele tem gravidade ou não. Letra C está equivocada. Letra D. Trata-se de um fluxograma de um uso exclusivo de médicos e enfermeiros. Errado. Pode ser feito também a parte do atendente, técnico de enfermagem e outros profissionais de equipe. Então, a resposta é letra A. Não é isso? Questão 7. Diante da pandemia de Covid-19 e segundo o Guia de Vigilância Epidemiológica de Emergência de Saúde Pública de Importância Nacional pela doença do coronavírus 2019, o Ministério da Saúde emitiu orientações de biossegurança durante a investigação de infecções respiratórias a partir de pacientes com suspeita de infecção por SARS-CoV-2. Nessa circunstância, para a coleta de material potencialmente gerador de aerosol, constitui a primeira linha de proteção destinada aos funcionários de saúde os seguintes equipamentos de proteção individual. Então, ele quer saber quais são os equipamentos de proteção individual que esses profissionais utilizam, certo? Letra A, gorro descartável, protetor facial, máscara PFF2 e avental de pano. Não, né? Tá faltando, né? Muita coisa, não é a falta. Tá faltando aqui, né? Letra B, óculos de proteção, máscara cirúrgica e avental de mangas compridas. Também tá faltando um monte de coisa. Tá faltando um monte de coisa, né? Letra C, gorro descartável, óculos de proteção ou protetor facial, máscara PFF2, N95 ou equivalente, avental de mangas compridas, luva de procedimento e calçados fechados. Aqui tá tudo certo, né? Perfeito, letra C. Vamos ver a letra D, se tem que tá certo ou não. Gorro descartável, óculos de proteção ou protetor facial, máscara de pano. Aí é demais, né? Não vou indicar máscara de pano, nada a ver, né? Letra D está errado, é máscara N95, né? PFF2, não de pano, letra D está errado. Então, a resposta é letra C. Oitava. Em reunião de equipe de unidade de uma unidade de saúde da família, o médico de família e comunidade propõe a discussão de estratégias para orientação da comunidade sobre a Covid-19. A equipe atende a uma região periférica composta por uma área de ocupação, conjuntos habitacionais populares e residenciais de classe média. Nesse contexto, a estratégia adequada é... Vamos ver a estratégia para tratar desse grupo aí, dessas comunidades. Vamos ver o que é que vamos fazer, né? Letra A. Homogeneizar as orientações para toda a comunidade? Errado, né? Eu não vou falar uma coisa só para todo mundo. Cada região e cada localidade tem as suas peculiaridades e deve receber orientações segundo a sua necessidade. Então, não vou homogeneizar as orientações para toda a comunidade. Letra A está errada, né? Já que a Covid-19 atinge de modo semelhante todos os grupos populacionais. Meu Deus do céu, como é que uma matéria decisiva dessa vai estar errada? Vai estar certa, desculpa. Está errada demais. Letra B. Assumir um papel de vigilância em saúde com prioridade às necessidades dos grupos mais vulneráveis em relação à pandemia por Covid-19. Aí não tem como a gente falar mal dessa, né? Tá perfeita. Vigilância e saúde, prioridade às necessidades dos grupos mais vulneráveis, e é exatamente isso. Resposta letra B. Tá linda. Chorei agora. Foi lendo e chorando. Então, quando o cara chora, é porque tá certo. Ou você chora porque tá certo, ou porque você tá desesperado porque não sabe, né? Mas essa tá linda. Letra B. Letra C. Buscar orientações dos órgãos competentes, alertando contra quaisquer recomendações de curadores tradicionais. Eita, cadê a competência cultural, hein? Não, meu amigo, quaisquer não. Se as recomendações dos curadores não forem ruins para o tratamento, você vai respeitar a cultura, meu amigo. Não pode falar mal dos curadores, meu irmão. Você tá doido, vai pegar uma briga aí com o povo, né? Letra C tá errada. Letra D. Posicionar-se com neutralidade diante das necessidades da comunidade. Como é que você vai se posicionar com neutralidade, menino? Que conversa é essa? Não faça isso, não. Tá errado. Resposta, letra B, né? Assumir um papel de vigilância em saúde. Resposta, letra B. Questão 9. Vamos aqui para esta. Aqui. Vamos ver. Essa questão 9zinha. Questão 9zinha. O que diz a 9? Vamos ver. Um pré-escolar com 4 anos de idade, acompanhado dos pais, da entrada na emergência, com quadro de febre, cefaleia e irritabilidade, que se iniciou há 2 dias. A mãe relata que hoje pela manhã a criança apresentou erupções vermelhas na pele e que não percebeu outros sintomas antes do início do aparecimento desse quadro. Porém, conta que o pai da criança estava com sintomas de síndrome gripal 2 semanas antes do adoecimento do filho.
ao exame físico, a criança apresenta estado geral comprometido, mucosas hipocoradas e esclera ópticas anictéricas. Apresenta ainda olhos com conjuntivas hiperemiadas, pescoço com linfadenomegalia cervical, tórax com diminuição da expressibilidade e tiragem subcostal presente, abdômen plano, sem visceromegalias e pele com presença de erupções exantematosas, frequência cardíaca de 168, respiratória de 39 e temperatura axilar de 39,1. Os resultados dos exames laboratoriais estão aqui. Vamos ver o que, é que apareceu. Então, é uma criança de 4 anos que tem um pai que teve... é o pai, né? Já me perdi aqui. Quem foi que teve o síndrome gripal? O pai. O pai, desculpa, minha gente, tô com sono. O pai da criança teve síndrome gripal há 2 semanas. Ela tem sintomas que são iguaizinhos ao Kawasaki. Vamos ver aqui. Tem anemia. Leucócitos estão no limite inferior. Plaquetas estão aumentadas, né? Bem aumentadas as plaquetas. RT-PCR para SARS-CoV-2 detectável, então deu positivo para COVID. Ferritina está bem alta, a albumina está normal, está baixa, né? A albumina está baixa e o PCR está alto. A ureia está normal, a creatinina está normal. E sorologia para dengue deu não reagente, né? IgG de 45, IgM 0,4. É reagente o IgM se ele for de 1 a 1,4. Certo? Ok, 0,4 deu não reagente, né? IgM. Então tem dengue negativo, COVID positivo e uma síndrome que parece com Kawasaki. Que é isso? É síndrome inflamatória multissistêmica pediátrica. Resposta, letra D de dado. Fáciozinho de meme. Por que plaquetas são tão altas e ferritina está tão alta? Porque são marcadores de inflamação aguda, né? É isso. Resposta, letra D. Fáciozinho. Questão 10, diz assim, uma médica da estratégia de saúde da família percebeu que nas consultas de puericultura houve um aumento das queixas de agitação, irritabilidade e tristeza nas crianças durante o período da pandemia de Covid-19. Muitos genitores, preocupados com as mudanças comportamentais dos filhos, estão solicitando a prescrição de medicamentos e encaminhamentos para consulta com psicólogos. Nesse cenário, atenta à situação, a médica, em conjunto com a equipe de saúde, deve planejar e executar ações de saúde no território que contemplem esse novo momento. Considerando as informações apresentadas com base na educação popular em saúde, a principal ação a ser realizada com as famílias dessas crianças é a... Então, o que eu vou fazer aí? Crianças estão tendo sintomas, né, de tristeza, né? De irritabilidade e tristeza e agitação. O que a gente vai recomendar? Vamos ver aí. Letra A. Promoção de reuniões com profissionais do Centro de Atenção Psicossocial Infantil e Familiares para esclarecer o manejo medicamentoso dos casos. É só isso? É só dar medicação e não fazer mais nada? Letra A está errado, né? Não é isso que a gente vai fazer. Com criança ainda mais, né? Letra A está errado. Letra B. Escuta ativa das queixas trazidas pelos familiares para a compreensão do problema e construção dialogada da solução. Meu Deus. Novamente agora, choro. Ó a lágrima. Meu Deus. É lindo demais. Vou ler de novo para você. Escuta ativa das queixas trazidas pelos familiares para a compreensão do problema e construção dialogada da solução. Meu Deus. Como isso pode estar errado? Em qual situação essa resposta estaria errada? Eu podia responder essa daí para qualquer coisa que você me perguntasse. Se você me perguntasse como resolver qualquer coisa, eu ia dizer, não, é só fazer aí uma escutativa das queixas trazidas pelos familiares para compreender o problema e construir a solução de forma dialogada com eles. Oxe, menino, isso é a solução para qualquer coisa, né? Chore, meu amigo, que é lindo, lindo. Responda aí, letra B. O que eu vou fazer mais? Meu Deus do céu. Letra C. Utilização pelos profissionais de unidade de saúde de uma série de técnicas de convencimento dos familiares para evitar a medicalização do sofrimento das crianças. Meu amigo, não é para convencer. Não é para... Olha, técnicas de convencimento. Que viagem é essa?
Você vai pactuar, sempre é um pacto. Sempre vai conversar, escutar o outro lado. Planejar junto, meu amigo. É assim. A resposta sempre é essa. Você não percebeu ainda, não, que a resposta sempre é a mesma para todas essas perguntas desse estilo? É sempre essa mesma resposta? Eu já percebi faz tempo, viu? Letra D. Elaboração de uma série de palestras informativas. Não, meu Deus. Palestras informativas, de novo, palestra serve de nada, não, aí não, nessas questões. Toda vez que tiver nome palestra, pode pular, esqueça a palestra. Palestra não vai construir, não, meu amigo, é dialogar. Né? Dialogar, construir junto, pactuar. Olha, lindo. Resposta letra B. O que é que você quer que eu fale mais? Essa foi uma questão que muita gente chorou na prova. Rafael, muito difícil a questão, meu Deus do céu. Não consegui, Rafael. Vamos ver aqui, vamos ver, vamos ler aqui, vamos ver se a gente consegue responder. As figuras 1 e 2 a seguir foram extraídas de um boletim epidemiológico do Ministério da Saúde publicado em 20 de abril de 2020, no início da pandemia de Covid-19 no Brasil. Figura 1, hospitalizações por síndrome respiratória aguda grave por Covid segundo raça e etnia. Então, a número 1 é hospitalizações e a 2, óbitos, certo? Vamos analisar agora as respostas para ver aí o que está certo, né? Desse gráfico. Diz assim: houve mais óbitos de indígenas do que de pessoas com raça de linha amarela. Aqui, né, aqui é óbito, né? Então, vou ver o indígena aqui, ó. Foi 0,4 e amarelo. Amarelo foi 2,6. Então, amarelo foi maior do que indígena. Ele está falando o contrário, que morreu mais indígena do que raça de linha amarela. Então, está errado, morreu mais amarelo. Eu vou pular a letra B, porque a letra B é a certa. Depois a gente vai analisar só essa. Vamos ver a C. Entre as pessoas de raça etnia preta, houve um número maior de internações do que em pardo. Então, ele está dizendo que preto foi mais do que pardo aqui nas internações. Vamos ver. Preto foi 5,4 e pardo foi 26,9. Então, parda foi maior do que preta. Então, a letra C está errada. Ele disse que a preta foi maior do que a parda. Não tem nada a ver. Letra C está errada. Letra D. As pessoas de raça etnia amarela e indígena juntas foram mais submetidas a internações do que as pessoas de raça etnia preta. Então, amarela mais indígena, ele diz que é maior do que preto. Vamos ver aqui, internações. Amarela, cadê amarela? Amarela 2,3, indígena 0,3, né? 2,3 mais 0,3 dá 2,6. Então, amarela mais indígena, 2,6. Mais do que o quê? Mais do que preta. Então, 2,6 é maior do que 5,4? Porque preta é 5,4. Qual o maior? 2,6 ou 5,4? Então, a preta teve mais internações do que a amarela mais indígena. Letra D está errada. Então, a letra A está errada, a letra C está errada, a letra D está errada. Só pode ser a letra B. É a única possível. Foi a que eu marquei. Já de cara, já marquei de cara. Sem nem interpretar, já marquei a letra B. Tá vendo, meu Deus, minha gente? Que é tão simples excluir, né? Uma questão dessa que muita gente achou complicado, eu excluí 3 de cara. Foi 3, não foi 2, não. Foi 3 eu excluí. E só pode ser a letra B. Mas vamos ver a letra B. Você não se contenta, não. Tá certo, não tem problema, não. Respeito sua posição. Não se contenta, a gente vai dizer a resposta agora. Vamos lá, vamos lá. Ah, esse Rafael só quer excluir, mas não quer responder. Não, não, não responde, não tem problema, não. Vamos embora, vamos lá, vamos lá. Vamos. Letra B, diz assim, as pessoas brancas tiveram melhor sobrevida do que as pessoas das outras raças e etnias juntas. Agora foi trash, né? Então, como é que eu vou saber isso? É assim, o que é sobrevida? Sobrevida é a pessoa que se internou, mas não morreu. Ela se curou. Esse é o sobrevida, tá certo? Então, quem se internou e se curou. Agora, se a pessoa se internou e morreu, aí não teve sobrevida, né? Vamos ver aqui. As brancas, ó. Branca, 65,1 internações. Para ser verdade, o segundo gráfico tem que ser menor as brancas, né? Para que ele reduz e quem se hospitalizou se curou. Então, vai, alguns morreram e alguns se curaram. Então, passou para 56,6. Então, veja que caiu de 65,1 para 56,6. Então, teve um 8, alguma coisa por cento, né? 8, alguma coisa por cento que se curou. Tá vendo aí, ó? Porque saiu do gráfico. 8, alguma coisa por cento saiu, diminuiu. Então, muita gente se curou da raça, da etnia branca. Vamos ver das outras. Olha. Indígena era 0,3, foi para 0,4. Então, praticamente ninguém. Parda, 26,9 e aumentou. Parda, aumentou para 34,6. Então, a sobrevida foi pequena.
se curou foram poucas pessoas, porque aumentou o número. É porque quando diminuiu o branco, mudou os percentuais de todo mundo, né? Mas dá para a gente ter uma ideia. Amarela 2,3 foi para 2,6, aumentou também. E preta era 5,4, foi para 5,8. Então todas aumentaram, exceto a branca, que diminuiu. Então a branca realmente teve melhor sobrevida. Resposta letra B. Maravilhoso, né? Fácilzinho. Questão 12. Puérpera de 40 anos de idade, no primeiro dia após cesariana, apresentou insuficiência respiratória aguda grave, com queda na saturação secundária à COVID-19. Foi entubada na unidade de terapia intensiva por COVID-19 e evoluiu para óbito 72 horas após a intubação. Como se classifica a morte materna? Então, ela morreu por causa do COVID na gestação. Desculpa, no puerpério, né? Então, no puerpério. Então, primeiro dia após cesariana, ela teve a insuficiência respiratória aguda por COVID e morreu 72 horas, evoluiu para óbito, né? Isso é uma causa direta ou indireta gestacional? É indireta, né? Porque direta é por alguma infecção da gestação, ou não por causa de uma infecção respiratória. Então, isso é uma causa materna, porque foi uma mortalidade materna, só que indireta, né? Resposta letra B. Não foi por alguma infecção da gestação, foi por infecção no puerpério, mas por outra causa, uma causa respiratória. Então, resposta letra B, indireta. Não é isso? Letra B indireta. É isso, né? E por último, mas não menos importante, vamos para a nossa última questão aqui. Questão 13. Diz assim: a Agência Nacional de Saúde Suplementar, vinculada ao Ministério da Saúde, é uma autarquia que regula, normatiza, controla e fiscaliza os planos de saúde. Em novembro de 2021, foi aprovada a Política Nacional de Saúde Suplementar para o enfrentamento da COVID-19. Uma das diretrizes dessa política é... Então, vamos ver aí o que é que diz essa política. Vamos ver o que faz sentido, né? Letra A. Criar um sistema de saúde complementar ao SUS. Aí é brincadeira, né? Isso é o quê? Tá com brincadeira comigo? Eu vou criar um sistema de saúde complementar ao SUS, criar outro SUS. Não faz nenhum sentido, né? Letra A tá errado, pelo amor de Deus. Letra B. Promover ações que garantam o atendimento à saúde visando-se o melhor desfecho clínico com custo adequado e cuidado centrado na experiência do paciente. Meu Deus do céu! Como é que uma resposta dessa pode estar errada? Ó, eu vou ler de novo para você, mano. Promover ações que garantam o atendimento à saúde. Isso está errado? Nunca está errado isso, não. Visando-se o melhor desfecho clínico. Poxa, não é isso que a gente quer? Com custo adequado. Ele não disse caro nem barato, ele disse adequado. Poxa, como é que é adequado? Essa palavra pode estar errada. Custo adequado. Estava errado se fosse custo inadequado. Não, adequado tudo só pode estar certo. E cuidado centrado na experiência do paciente. Meu Deus, como é que isso vai estar errado? Método clínico centrado na pessoa. Letra B está perfeito. Não tem nenhum ponto de erro. É tudo certo. Vamos ver a letra C. Desenvolver mecanismos que posterguem o cumprimento de contratos. Poxa, não. A letra C está mandando você dar um calote. Ó. Postergar o cumprimento de contratos. É isso que a Política Nacional vai dizer? Que você postergue o pagamento dos contratos? Não, meu amigo, não faça isso não. Não tem nada a ver. Letra C. Como é que o negócio vai estar certo? Dar calote, ele está certo? Letra D. Empreender ações que visem garantir o atendimento às necessidades de tratamento dos pacientes graves, permitindo-se que os casos leves sejam atendidos pela APS da Rede do SUS. Não, não tem nada a ver com isso não. Focar só nos graves? Pelo contrário. Então, resposta é letra B. Não tem nem como estar errado uma coisa dessa. A coisa mais linda que eu já vi. Letra B. Chore, meu. Chorou. Ah, chorou. Ah, meu Deus. Só o chororô. Pronto. E aí? Você gostou da live? Eu sei que foi meio atrapalhada, mas foi de coração, viu? Foi rápido. Passamos mais de uma hora aqui, mas foi de coração, viu? Me perdoe por causa desse problema na internet aqui, mas com toda a miséria, eu tentei fazer o melhor que eu pude dentro das condições aí que a gente tinha para essa live. Eu espero que tenha saído algo que foi produtivo para você. Eu espero que você tenha gostado dessa maratona, né, desse tempo, dessa semana revalida Top Temas que nós fizemos, né? Amanhã eu vou mandar para aqueles que se inscreveram as questões, para que vocês tenham as questões, vocês refaçam as questões, assistam as lives, tentem resolver,
certo? Papai do céu abençoe demais vocês, certo? Muito feliz aqui de ter terminado, ter conseguido fazer essa live de hoje, porque eu não queria não fazer a live, né? Era o único que eu não queria não fazer. Eu queria terminar hoje, tudo certinho, do jeito que a gente começou, terminar com tudo certinho. Então, estou muito feliz. Papai do céu abençoe todos vocês, dê um ótimo resultado no Revalida, que você aprove, que realize todos os seus sonhos, e é isso. Como dica final, lembre que estamos até amanhã. Amanhã é o último dia para as inscrições do Imersão Tipos Revalida, que é um curso que tem uma semana com aulas ao vivo. Aqui no link na descrição você tem para comprar o curso. Se você quiser comprar, aqui na descrição você já tem para comprar, certo? E o Tipos Revalida também, acabam as vagas para essa turma na segunda-feira. Então é o último dia até segunda-feira. Aqui você também tem um link para comprar o Tipos Revalida, que é o curso com acesso a um ano. Então eu tenho um curso de uma semana com aulas ao vivo, que é o Imersão, e eu tenho um curso de um acesso de um ano com aulas gravadas. Se você quiser comprar qualquer um dos dois, o link está na descrição. Papai do céu abençoe todos vocês. Nos vemos aí em uma próxima live. Tchauzinho para todos vocês. Até mais. Boa tarde, meu nome é Deise e aprovei na primeira fase do Revalida. Consegui passar na primeira fase? Eu falo assim, graças a Deus e graças ao mapa. Me chamo Yasmin e aprovei a primeira fase da prova do Revalida. E meu nome é Luiz Romero, eu aprovei na primeira fase do Revalida. Eu sou o Dr. Mani Ponce de Leon Ávila. Consegui passar na primeira fase do Revalida. Eu sou Ana Catarina, eu sou médica formada na Colômbia. Consegui ser aprovada na prova do Revalida 2020. Meu nome é Ernesto, eu fui aprovada na prova do Revalida. E a gente conseguiu aprovar, aprovamos muito bem, com mais de 100 pontos, bem mais. Seguir os passos do Rafael é muito importante, eu tenho certeza que me ajudou bastante a passar na prova. Obrigado, Rafael. Eu consegui aprovação, graças a Deus, primeiramente, e graças ao método do Rafael. Confia no seu método e vai dar certo, tá? E a minha gratidão eterna ao Rafa, porque eu que não consegui me organizar de forma nenhuma, eu não tinha um resumo, eu não tinha nada. Eu não sabia nem por onde começar. Eu segui o que o Rafael planejou. Então, assim, muito obrigada do fundo do meu coração, você salvou o meu Revalida, tá? Na minha segunda tentativa deu tudo certo, Rafa. Muito obrigada, de coração. Eu prestei de novo esse ano 2021 e graças a Deus eu consegui a aprovação do Revalida 2021 da primeira fase. Eu lembrei tanto dele, mas tanto dele na hora da prova, que, olha, eu passei, graças a Deus, em primeiro lugar, eu passei com uma nota boa, não tive nem que entrar em recurso. Então, hoje eu coloquei uma frase na minha vida, Deus no comando e Rafael me orientando. Passei, graças a Deus, né, vou fazer a prova prática, ainda não saiu o edital, mas se Deus quiser vai dar tudo certo. Passei, fiz 40 pontos na prova discursiva e 65 na prova objetiva, né? Então é um total de 105 pontos. Foi muito bom, eu tirei uma nota excelente, eu tirei 115 pontos, eu tirei na prova. Então foi uma transformação gigantesca da prova anterior para tirar 56 pontos, onde eu não sabia estudar. E depois que eu fiz o curso correto, tive uma noção de como que realmente pergunta, e é uma prova relativamente fácil. E comecei a pesquisar com as pessoas que aprovaram, né? Inclusive, 80% das pessoas que eu descobri que aprovaram fizeram o curso do Rafael, né? Eu passei na primeira fase, né? Obrigada, Rafa. Gratidão a você pelo norte que você me deu, pela força que você me deu com a sua experiência para eu chegar a aprovar nessa primeira fase. E assim eu consegui passar também. E assim consegui atingir até o momento o objetivo, que foi a aprovação. Rafa, eu já sabia que eu ia passar, sabe? Porque quando eu acabei a prova, eu pensei, Rafael, seu danado, obrigada. Eu saí da prova já chorando, assim, sabe? Quando eu vi aprovado, eu só mostrei, assim, pro meu pai, ó, tá vendo o que eu falei? E a sensação de que valeu a pena, sabe? Cada coisa, naquele cansaço todo que foi, a vontade de desistir, vontade de voltar pra Argentina pra trabalhar, mas valeu a pena. Deu certo, cara, deu certo. Fiquei muito contente com a nota também. Representa muito pra mim a nota que eu tirei, sabe? Representa muito. Vale a pena cada segundo. É uma sensação, não sei explicar, sabe? É muito bom. Agora é só felicidade, viu? A caminhada não é fácil, mas é tão bom poder aprovar no Revalida. Um gostinho maravilhoso.